O presidente Lula participou hoje em Assunção da posse do presidente eleito do Paraguai, Santiago Penha, e do vice-presidente Pedro Aliana. Eles assumem para um mandato de 5 anos, tendo o Brasil como principal parceiro comercial no mundo. Na Festa da Democracia, o anfitrião Paraguai recebeu mais de 100 delegações para a posse no Palácio de Lopes, sede do governo paraguaio. Às margens do rio Paraguai, Santiago Penha é o mais jovem presidente a ocupar o cargo com um mandato de 5 anos. Dos chefes de Estado, o presidente Lula e o rei Felipe VI da Espanha se juntaram aos líderes da Argentina, Uruguai, Chile, Bolívia e Taiwan. Aos olhos do mundo, a cerimônia de posse de Santiago Penha mostra que Paraguai, Argentina e Uruguai, países membros do Mercosul, liderados pelo Brasil, estão unidos. Não apenas nas relações comerciais e no progresso das nações, mas também na defesa pela democracia. Com os presidentes Lula e Penha, os países devem manter o histórico nas relações diplomáticas, estratégicas e comerciais. O Brasil é hoje o principal parceiro comercial do Paraguai e o país vizinho abriga a terceira maior comunidade brasileira no exterior, atrás apenas dos Estados Unidos e de Portugal.